Continua a limpeza aqui, ó. Tá vendo? Hã? Hã? Já me dá o que eu levo. Abre aí que eu levo lá. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu abrir aqui, é muita sujeira. Cuidado que sempre é quando você pega. Vou levar aqui, vou jogar fora, pessoal. Não, põe lá perto do fogo, lá atrás, lá perto do tambor, que é pra queimar. Pra queimar. Pra lá, Severino. Pra quê? Olha, pessoal montando de cavalo, tá vendo? A defesa continua. Continua, não para. Olha, que lindo, ó. Olha que trepadeira linda, meus irmãos. Olha só que natureza linda, bela e abençoada. Vê só. Que lindo, olha. Isso aqui diretamente do canal Vlog do Severo para vocês, ó. Vê que linda. Mais linda essa coisa aqui, ó. Olha que já é do papai. Tá vendo, meus irmãos? Ali é a molecada ali, ó. Aqui somos nós. E a limpeza, tem o que jogar pra fora, velho? Tu vai aguentar esses baldão aí, meu? Olha só, olha. Essa terra é pra horta também. Fecha aqui. Ó, meus amigos, aqui já foi limpo aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha aqui, ó. Olha aqui, rosa linda aqui da mole. Essa aqui, ó. Essa aqui é o que, essa rosa aqui? Essa branca aqui? Copa de quê? Corneta ou copa de leite? E a limpeza vai demorar a acabar aqui, meus irmãos. Não vai? Termina hoje não, né, mulher? Ainda falta isso aqui tudo, é muita coisa, velho. Tá bom, meus irmãos? Isso aqui tudo é reciclado, isso aqui, ó. É alumínio, é ferro, é cobre, entendeu? Tudo é, ó. Amanhã eu separo. Aqui é terra que ela vai colocar nas coisas dela aí. Aqui é terra que pegamos lá fora. Ó, os baldes cheios para nós colocar ali na frente, nós mostrando para vocês. Tá bom, meus amigos? Fica atualizado aqui no vlog do Severo, beleza? A limpeza continua. Um abraço, amo vocês. Jesus te ama, eu também. Fui! Se inscreva no canal, deixa o like e compartilhe com os amigos. Olha. Uma chave de ouro. Chave de ouro, ó. Beijo pra todos. Ainda tá rouca, né, mulher?